E aí galera, beleza de nada com vocês com mais um vídeo, estamos aqui e hoje, né, praticamente o dia que tá saindo esse vídeo é o penúltimo dia do ano de 2017, se você está vendo esse vídeo outro dia, fique ciente que eu estou gravando ele no penúltimo dia de 2017. E 2017, galera, foi um ano, assim, de muitas dificuldades pra mim. Eu não vou classificar um ano fácil. Foi um ano muito complicado. Mas foi um ano muito bom, cara. Foi um ano, assim, que... talvez o melhor ano de toda a minha vida em relação a o profissionalmente falando, cara. Eu tinha um canal, certo? Já acho que vai fazer 4 anos que eu tenho um canal. E eu tinha um canal que eu gostava muito, eu gosto muito do canal, mas nesse ano de 2017, no finalzinho ali de 2016, eu comecei a mudar o conteúdo do canal, eu comecei a fazer algumas coisas que foram diferentes e chamou a atenção de muita gente, e assim o canal cresceu bastante. Isso aqui não é um vídeo especial de... 700 mil inscritos, muita gente já me deu parabéns no Twitter, no Instagram, até mesmo aqui no YouTube. Se você não me segue no Twitter, segue lá. Se você não me segue no Instagram, segue lá, beleza? Só não uso o Facebook, segue lá que eu tô tentando sempre manter contato com vocês. E pra mais ou menos a primeira ou a segunda semana do ano de 2018, eu vou estar postando o meu setup, tá? Que vai ser o especial que eu prometi de 700 mil inscritos. Como vocês estão vendo aqui, ó, tô aqui no meu canal, a gente tá com 731 mil inscritos. E... enfim, eu tô muito feliz. Mas voltando ao assunto aqui do vídeo. Bom, galera, hoje a gente vai rever aqui o vídeo mais assistido do meu canal, mano. Esse vídeo, ele tem 3 milhões e 100 mil visualizações, cara. E esse vídeo, digamos que foi um marco pro meu canal. Muita gente me odiou pelo vídeo, sério, muita gente me odiou, ou talvez me odeie até hoje pelo vídeo, mas muita gente conheceu o canal e entendeu o propósito desses vídeos que eu comecei a trazer em relação às missões. Bom, não é de hoje, galera, que o GTA 5, por exemplo, no início, até o meu amigo Croix, quando ele, talvez, querendo saber o que tinha ali naquela casa, o teleférico ali, é o teleférico, no Mount Shillard, todo mundo queria saber o que tinha ali dentro. E no início do jogo, lá no PlayStation 3, a gente não tinha tanto recurso assim, então a galera tinha que bugar, tinha que colocar carro. E a primeira pessoa a entrar ali no Mount Shillard foi o Croix. E o Croix, ele, digamos assim, o DJ conheceu ele por isso, tá ligado? Porque todo mundo queria saber o que tinha ali dentro, cara. Em outras coisas dentro do GTA. Então o Croix, ele era um cara que, no início ali do GTA, era considerado como o rei dos bugs, né? Poxa, quem é inscrito do Croix aqui, que veio do Croix no meu canal, deve lembrar muito bem dessa época. Então o Croix, ele era conhecido por entrar em lugares que era praticamente impossível de entrar, certo? Não vou dizer que ele entrou em todos os bugs, que ele reconheceu todos os bugs, porque não, mas acho que o Mount Shillard foi ele o primeiro, e isso se aproximou ele do David Jones, certo? Do Gameplay RJ, que tava numa ascensão muito grande na época. O GTA tava muito forte. Enfim, os anos se passaram, veio o GTA pro PC, e com o GTA pro PC tivemos acesso a um acesso muito maior que tinha antes. Tipo assim, alguma coisa que era difícil de entrar passou fácil. E enfim, os mods fizeram com que a gente tivesse uma liberdade muito grande no GTA. Não é à toa que com o mod eu coloco NPC pra voar, pra correr, pra atirar. Eu crio situações aqui, até mesmo histórias no GTA. Ou seja, você vê aí histórias, a galera criando histórias de
de crime e outras coisas mais. Com os mods, deu pra gente criar até algumas historinhas, como eu roubando a nuvem do Goku, eu roubando o Batmóvel, mediante ao mod que tinha lá da Batcaverna, roubando a armadura do Homem de Ferro. Muitas coisas foram criadas dentro do jogo. Então o mod acrescentou demais na comunidade de entretenimento de GTA. Eu acho que é muito difícil, a não ser que você curte esses mods gráficos aí, esses carros que a gente consegue instalar no GTA V. Enfim, galera, esse vídeo aqui, ó, que vocês estão vendo, pode o Michael chegar a tempo e pegar a Amanda na cama com o tenista? Eu acho que todo mundo que jogou GTA V, que jogou a campanha, ficou imaginando: caraca, mano, se eu entrar aqui dentro, será que a Amanda vai estar com o tenista lá? Será que ela vai estar se pegando com o tenista? Ou seja, acho que muitas coisas no GTA a comunidade quis saber, como eu citei aqui no início, os bugs, né? Todo mundo queria saber o que tinha lá no Mount Hilliard e outros lugares que a galera entrou. Bom, quando o Kroos entrou, o que tinha lá dentro? Não tinha nada. Mas só de entrar já foi uma coisa excelente, tá ligado? Até mesmo pela dificuldade. Com os mods, não há essa dificuldade. Você só pegar usar o mod lá, puf, entrou. Você entra facilmente sem problema algum. Mas o que eu quero citar a respeito desse vídeo aqui é que, como eu disse, muita gente conheceu o canal, muita gente odeia, muita gente não gosta e muita gente não gosta. Até pelo fato de, nesse ano de 2007, a palavra clickbait ficou muito forte. Cara, eu vou ser bem sincero com vocês. Você quer ter um canal no YouTube? Você tem que chamar atenção, cara. Eu sei que tem uns que são ridículos, certo? Talvez você ache que isso aqui é ridículo. Paciência, eu não acho que é tão ridículo assim, porque tem uma mentalidade por trás, tem uma proposta por trás desse vídeo. Eu não poderia colocar uma thumbnail que fosse parecida com a da campanha, certo? Ia aparecer uma missão. Então eu tinha que dar uma montagem na thumbnail de como a galera imaginaria que algo teria lá dentro, sabe? E, enfim, eu fiz essa thumbnail aqui. O Michael ali entrando com a Amanda junto com o tenista. A gente vai assistir esse vídeo, te ver com quantos. Ó, ele tá com 62 mil likes. Ele tá com 6 mil dislikes, certo? Ele tem 3.123.292 visualizações e é o vídeo mais visto do canal, galera. Caraca! Eu sei que teve muita gente que tirou sarro, teve muita gente que falou: caraca, que absurdo isso aqui. Mas sem mod não era possível a gente entrar. Então eu vou assistir o vídeo mais visto do canal. E paciência para quem não gostou. Quem talvez ainda é inscrito no canal e tá assistindo esse vídeo, tá dando dislike. Paciência, mano. Pode dar dislike, pode criticar, fica à vontade. Até muitas críticas aí já tá até no filtro, né? O xingamento tá no filtro aí. Você nem aparece aqui nos comentários. E o objetivo desse vídeo era tirar a dúvida da galera em relação a muitas coisas, muita missão eu fiz aqui para saber o que realmente acontecia, antecipando a missão, e foi o que eu fiz. É impossível você antecipar essa missão e você entrar lá dentro. Não tem como, cara. Então, isso eu me sinto orgulhoso por esse vídeo. E paciência aí, que críticas e criticadores vai ter demais. Então, bora lá. Ó, eu comecei aqui o vídeo. Já mostrando mais ou menos, ó. Eu tô aqui no quarto, ó. Ó, a porta tá trancada. Ou seja, se você fazer essa missão e entrar pela frente, a missão já se inicia, certo? A missão se inicia, o Michael vai lá, acende um cigarro, vê que as raquetes estão embaixo. E depois ele vai lá em cima e a Amanda já aparece no quarto. Então, se você ir por trás, essa mensagem que você vai ter: a porta está A trancada. porta está trancada. Ó, aqui você não tem acesso A lá dentro. porta está trancada. Tá aí começando a minha intro clássica, né? E aí, galera, De drogas. Fortunata com vocês, com O mais mais um um vídeo. aqui, galera, no GTA V.
Hoje vamos tentar, galera, pegar a safada da Amanda na cama. Será que é possível isso? Eu tô na missão que antecede isso. Todo mundo sabe que ele chega, vê as raquetes de tênis no chão. Olha lá, ó. Ele desconfia, vai pra cima e a Amanda tá lá na porta de toalha e o tenista tá lá dentro do quarto. Ele não pega a Amanda na... Como eu disse no vídeo, né? Falando, ele não pega na cutscene, ele não pega a Amanda na cama, certo? Mas vamos lá, vamos tocar o vídeo. Um tenista, mas como todo mundo sabe, a gente tem o recurso do mod menu, então a gente pode anteceder algumas coisas, beleza? Pra fazer essa missão, eu não posso repetir ela. Se repetir ela, não tem como. Ah. Eu tenho que fazer isso aqui. Eu tenho que começar um jogo do zero. Tá, ó. O carro do... Ó lá. Ó. Nessa situação aqui... Aqui você... Então, se você repetir a missão, como eu falei ali, você não consegue... Já começa, né? Ele pegando ela. Então, você tem que começar o jogo do zero. E quando você chega, tá ali o carro. Aí, ó, molecada. Ai, Ginata, tá enrolando, você enrola. Com ele na cama, né? Pensando uma, certo? Não é verdade? Sim, a lógica normal era essa. É saber se a gente consegue pegar ela lá. Esse é o objetivo. Então, se liga. Saber se a gente consegue pegar ela lá. Eu não disse que a gente ia pegar. Eu disse se a gente consegue pegar, seus forehead. Caramba, mano. Só sabe criticar. É, tá aqui o carro do tenista. Ó, toda a área tá ali, inicia a missão. Ali inicia a missão. Você entra ali já. Inicia a missão, ó. Beleza. Caraca, mano. Tipo, galera, se vocês quiserem que eu faça mais em outros vídeos, assim, até explicando algumas polêmicas aqui do canal. O carro que o Michael persegue, ele tá ali, aquela caminhonete, né? Ele vai lá. Eu já tentei parar ele. Já tentei fazer um monte de coisa, e isso é muito legal, eu gosto demais de fazer esses vídeos. E no GTA 6 vai ter pra caraca! Então, uma coisa que pode acontecer quando você estiver jogando, é você entrar por outra porta. Os caras, pô, Girata, já tô com negócio na mão, vai lá, caralho! Vai lá, vê se ela tá lá dentro! A molecada nasceu de 7 meses, mano. Mais um passo positivo pra gente. Ó. Oh. Eu tô sem o fone aqui, deixa eu ver se eu tô ouvindo alguma coisa. Ó, o silêncio. Tá tudo quietinho aqui. Tá quietinho. Stealth. O Michael tá suado, hein? Ó. Eu tô tipo João Kleber, né? Calma. Ó, a porta tá trancada. A porta tá trancada. Eu tô tipo João Kleber. A porta está trancada. E o Michael. Olha lá. João Kleber. A molecada. Entra! Pelo amor de Deus, entra! Que temos aqui? Meu Deus, eu não aguento mais! Olha lá. Estranhar, né? Mano, é um vídeo, cara. Eu não posso sair atropelando tudo. Porque, tipo assim, se a gente for pensar entrando por outro lado, não entrando pela porta da frente, isso pode acontecer. Poxa, você viria aqui e tá trancada a porta. Então provavelmente ela tá com o tenista lá. Vamos ver se a gente vai escutar algum barulho. Vamos lá. Silêncio. Bom, não estamos escutando nada. E o que que a gente vai fazer? Tem ninguém na casa, né, mano? Ó o João Kleber. Não tem ninguém na casa, não tem ninguém. Vamos entrar, galera. Vamos entrar. Vai, a molecada. Meu Deus, eu quero ver o que tá na thumbnail. O que eu achava é verdade, mano. O que eu pensava é realidade. É agora, hein? É agora, hein? Vai. 1, 2, 3. Foi! Foi!
What the fuck? Oh, não acredito! Ele, vídeo lixo! Ai, meu Deus, eu não... Ai, não acredito que eu não vi nada! Bom, pessoal, só revelei pra vocês as verdades, mano. Não tem ninguém ali, é só cutscene. Caraca, isso aqui é inacreditável, mano. Isso aqui é inacreditável. O que tem no Monte Shillard? Não tinha nada lá dentro, mas... Ah, manda! Entraram. A porta tá trancada, a Rakesh tá lá embaixo. Rakesh? Eu falei Rakesh? Como vocês estão vendo, o carro dele. Eles não estão treinando. Ai, saudade do menu. Eu chego ali e diz, a porta tá trancada. Mas a Rockstar não incluiu essa cena, galera. Não incluiu essa cena. Mas, caraca, moleque, se você tinha essa dúvida... Aí, se você tinha essa dúvida, a dúvida foi o quê? Toda vez que eu tô aqui, explode. A dúvida foi tirada. Se vocês tinham essa dúvida foi tirada. Não tem como a gente pegar os dois na cama. De uma maneira natural, a gente pegaria, né? Eles, os dois aqui na cama, mas... O GTA, cara, é um jogo tão incrível assim que a gente acha que o bagulho é real mesmo, mano. Não teve como. Então, já que a gente não foi possível, vamos fazer um negócio aqui, galera. Eu vou tentar fechar essa janela, que é aqui que o safado, ele pula, né? Quando o Michael... Aí depois eu fiz um teste, né? Eu fiz um teste, deixa eu ver aqui, ó. Sacou? Olha lá, aí eu... Deixa eu ver se eu coloquei aqui. Tá fechada a janela, galera. Então, olha essa aqui. Eu coloquei a... pra tentar prender ele, né? Aqui ela já saca, né, mano? Ela já sai... Olha lá, ó. Olha lá, olha lá, tá... Ah, moleque! Safado! Safado! Olha lá, olha lá. Não, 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 não! Ah, não, bitch! Ai, caçamba, mano. Ah, galera, bom. É como é cutscene. Já. Eu vou tentar vir aqui com o Franklin. Que dá... Eu deixei o Michael lá na porta. Eu tento vir com o Franklin antes da missão, né? Eu tento fazer outras coisas, né? No vídeo. O vídeo tem 13 minutos. 13 minutos e 3. Aí eu vou tentando fazer outras coisas no vídeo. Mas, como eu disse pra vocês, galera, não poderia colocar uma thumbnail. Igual a da campanha, não... Ia seria mais um vídeo de GTA, e por isso que eu coloquei essa thumbnail aí que vocês viram. Mas, enfim, galera, paciência. Bom, como eu disse, é o vídeo mais visto do canal. Eu acho que esse vídeo aqui gerou muita polêmica, muito mimimi, muito chororô. Eu sou muito feliz porque muita gente, quando eu postava esses vídeos... Porque eu não só postei isso aqui, eu postei testes. Eu postei historinhas no canal. Hoje eu tô com mais esses vídeos assim porque eu tô sem o menu. Era pra estar produzindo mais conteúdo. O menu não atualizou. Pra fazer teste com os novos carros. Durabilidade, velocidade, de tudo. Enfim, tá meio complicado produzir vídeos. Mas quem entendeu o objetivo do vídeo... Tamo junto, é nóis. Quem não entendeu, paciência. Se você não curte esses vídeos de missão, tem vários vídeos no canal. Deixa eu entrar aqui. Como eu disse, o vídeo de setup que vocês me pediram bastante, desde os 10 mil inscritos, eu vou estar trazendo pra vocês, beleza? E é isso aí, galera. Espero que 2018 seja melhor que 2017. Se você tá vendo esse vídeo aqui e não vai estar... vendo nada no YouTube no dia 31, ou no dia 1, no dia 2. Feliz ano novo para todos vocês. E é isso aí, galera. Vamos em frente e paciência, né? 7.731 mil inscritos rumo ao 1 milhão. Chupa, haters! Chupa! Você que vem aqui no meu canal para ficar zoando quando eu falo errado... E eu falo errado pra cacete, moleque. Chupa! Tamo junto, galera. É nóis. E vamos em frente. Nata com vocês. E até o próximo vídeo.